Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Peter Toys. Hoje é dia de cuidar dos smoothies, então roda a vinheta! Pessoal, e hoje eu não vou falar dois, mas sim três novos nomes de dindos e dindas aqui para os smoothies. Eu tô muito ansioso para descobrir quais os nomes vocês escolheram aqui para eles. E será que eles fizeram muita bagunça? Faz tanto tempo que eu não cuido deles. Ai meu Deus, o que será que vai acontecer nesse gameplay? Vamos nessa! Então galera, bora cuidar desses pets super fofinhos. Vamos nessa! Meu Deus do céu, olha só quanta sujeira, quanto lixo, quanta porcaria. Por que vocês não jogam aqui fora? Olha só pessoal, aqui no jardim eles não jogam. Que engraçado, aqui vocês deixam tudo limpinho. E dentro de casa tá essa porcaria toda. Vou falar, viu? Vou falar. Eu devia ver uma lixeira aqui nesses brinquedos, dentro dessa caixa que vou até a lua buscar. Podia ter uma lixeira, né? Pra vocês jogarem tudo. Bom, deixa eu então apresentar, caso vocês ainda não conheçam todos os animaizinhos. O cachorrinho é esse daqui que se chama Pompom. E eu vou aproveitar enquanto eu apresento e dar a comidinha. Porque aí vocês ficam sabendo os animais que já tem nome e os animais que vocês ainda precisam colocar nome. Então o Pomponzinho já comeu. Aqui está o hamster que eu vou dar a comidinha. E ele é sem nome, galerinha. Então, pra quem quiser ser dindo ou dinda do hamster, é só escrever aqui embaixo nos comentários. Temos também o Pandinha, deixa eu dar a comidinha pra ele, que ele é sem nome, tadinho, gente, ele ainda não tem nome. Temos o Ornitorrinco, mais conhecido como Bola de Canhão, saiu voando, mas ele ainda não tem nome, gente, então pode escrever aqui embaixo nos comentários. A coelhinha tá dormindo, ela também não tem nome, então vamos esperar ela acordar pra depois dar a comidinha. Quem mais ainda não comeu? Ah, o elefante. Vem cá, elefante. Que se chama Dumbo. Sim, pessoal, ele já tem um nome. Deixa eu dar a comidinha aqui pra ele. Vamos ver quem mais, quem mais. Oncinha se chama Toby e está dormindo. Depois eu dou a comidinha. O gatinho se chama Félix. Vem cá, Félix, olha sua comidinha, sua ração. O cavalinho ainda não tem nome e tá conversando agora com o Pompom, então ele está ocupado demais pra comer. Pronto, agora ele vai comer. Ah, o Pompom comeu a comida dele. O Pompom comeu a comida dele, pronto. Pronto, e a vaquinha que tá aqui dormindo se chama Valéria. Ela já tem nome, tá tirando cochilinho, então depois eu dou a comidinha. E agora deixa eu limpar toda essa sujeira. Tinha lixo até embaixo da piscina de bolinha. Sério, como eles conseguiram colocar lixo lá embaixo, gente? Peraí, deixa eu limpar tudo aqui. Ó, ganhei 10 moedas, muito bem. Um cocô aqui na frente da máquina. Aqui, o ornitorrinco põe em bola de canhão. Pronto, agora tá tudo limpinho. Eu vou pôr os animaizinhos para fazerem atividades. Então o Félix vai tocar aqui bateria, que ele gosta bastante. Vamos ver quem mais. O ornitorrinco vai tirar um cochilinho aqui no sofá. O gatinho não, a coelhinha tá aqui dormindo ainda. O Pompom vai andar de skate. O cavalinho vai andar aqui na esteira. Vamos ver, o Dumbo vai brincar aqui na cama elástica. O Toby ainda não tinha comido, porque ele estava dormindo. Então pronto, agora ele está fazendo o lanchinho dele. E agora ele vai brincar na piscina de bolinha. Vamos ver, o hamster vai brincar aqui nesse cavalinho. O Pandinha vai descer aqui o escorregador. Pronto, todo mundo está fazendo atividade. Ah, Valéria, vou esperar ela acordar aqui para já dar a comidinha para ela, porque eu ainda não tinha dado a raçãozinha. Tó, Valéria. Pronto, ela já comeu a comidinha e agora ela vai brincar no aviãozinho. Muito bem! E agora, pessoal, eu vou colocar um novo ovinho para chocar aqui. Porque enquanto a gente brinca e joga aqui com os smoothies, fica um ovinho aqui já chocando. Vamos ver qual que eu vou escolher. Esse daqui, olha, 200 moedinhas, pessoal. É um ovinho meio marrom, meio dourado. Qual será o animalzinho que vai sair daqui de dentro, hein? Daqui a 5 minutinhos a gente vai descobrir. Então agora eu vou jogar o game aqui do Félix para conseguir mais brinquedos e acessórios para nossa casinha Smoothies, pessoal. Porque se vocês repararem, agora ela tem mais cômodos, né? Antes, no primeiro gameplay, da primeira vez que eu joguei, só tinha aquela parte que era um quarto meio sala, né? Porque era meio misturado, tinha brinquedo, tinha caminha. E agora tem outras partes. Tem primeiro o jardim, o quintal, que é muito legal. Tem muitos brinquedos legais lá, tipo brinquedos diferentes. E aí agora tem a nova sala de música também, que eu acho que todos os instrumentos musicais que a gente for ganhando vão ser colocados lá. Por enquanto temos a bateria, tem uma parede também com alguns CDs, assim. E vamos ver, né, o que mais vai aparecer. Tem um sofazinho lá, mas é mais pra tirar cochilo mesmo, não tem nada muito a ver com música. A não ser que algum animalzinho queira ficar lá deitadinho ouvindo alguém tocar bateria, né? Mas será que é possível dormir ouvindo alguém tocando bateria? Não sei não, né? Então vamos subindo aqui. Estou na metade do caminho.
Ainda falta muito para eu chegar até esse presente. E o presente está muito perto da lua, pessoal. Quando eu encontro o presente, eu já consigo ver muito a lua, assim. Então vamos subindo e subindo. Ainda bem que o Félix não tem medo de altura, né? Porque não dá pra ter medo de altura. Ó a lua. Olha a lua, pessoal. Já estamos vendo o comecinho da lua. E o presente ali, como mostra naquele mapa ali do lado, tá muito perto da lua. Então quer dizer que eu tô muito perto do presente também. Agora eu tenho que prestar atenção em dobro pra não escolher o lado errado aqui e acabar caindo daqui de cima. Ai, tipo agora. Ui, será que eu escolhi o lado errado? Ai, não, ufa. Ufa, pessoal. Mas foi pura sorte, porque quando eu vi, eu já tinha pego um dos lados. E agora, eu acho que ainda tô certo. Só tenho que me ligar nessas pedrinhas aqui que caem, que despencam. Agora, ufa, peguei o caminho certo de novo. Meu Deus. Meu Deus. E agora? Ai, meu Deus. Será que eu vou pegar o caminho certo? Bom, estou seguindo as moedinhas, né? Pelo menos se eu não peguei o caminho certo, pelo menos eu ganhei as moedinhas. Ai, ufa, pessoal, foi por muito pouco. O chãozinho tinha quebrado, mas eu cheguei na lua. Depois da lua, na verdade, né? Pronto. Olha só, pessoal, vai ser aqui na sala de música mesmo o novo presente. Então aqui temos esses CDs que eu falei pra vocês na parede, tem o sofá, tem a bateria. E agora aqui desse outro lado tem uma guitarra, um quadro de uma guitarra. E vamos ver qual é o novo brinquedo. O que é isso? É um xilofone, pessoal. É um xilofone. Quem vai brincar com o xilofone aqui primeiro? Quem vai estrear o xilofone? Vou trazer a coelhinha. Pronto. Brinca aqui no xilofone. Olha só, gente. Ela tá tocando. Que fofa. Então, cada tecla tem um som, pessoal. Aí dá pra fazer uma musiquinha. Ok, muito bem. A coelhinha vai ficar aqui brincando. Olha os outros animais super curiosos. Já estão vindo, né? O Pandinha e o Ornitorrinco já estão aqui. Ó, o Pandinha... O Ornitorrinco tá brincando de bateria, enquanto a coelhinha tá brincando no xilofone. Será que eles vão montar uma banda, gente? Ia ser legal, né? Se eles montassem uma banda. A banda dos Smoothies. Pronto. Então agora, deixa eu ver como está o nosso ovinho. Se ele já está prestes a chocar. Os animaizinhos estão aqui todos fazendo atividades. Falta 1 minuto e meio ainda. Então, enquanto isso, eu vou pintar um novo quadro para colocar aqui na nossa parede do quartinho, pessoal. Bom, deixa eu encontrar aqui então a parte dos jogos. Aqui, vamos pintar um novo quadro. Deixa eu escolher então. Acho que eu vou pintar esse daqui. Eu não lembro se eu já tinha pintado esse. Eu acho que não, então vamos começar por esse daqui. Bom, eu vou fazer os presentes dessa cor aqui. Pera aí, deixa eu pegar. Pronto, certinho. Agora o lacinho eu vou fazer assim. Essa parte eu vou fazer assim. E a tampa vai ser vermelha também. Pronto. Agora essas estrelinhas aqui eu acho que... será que não vai ficar melhor amarela? Assim? Eu acho que assim fica melhor. Agora a unicórnio eu vou fazer... Será que eu faço branquinha? Eu acho que vou deixar ela branquinha. Com esse meio da orelha aqui rosinha, assim. O chifrinho vai ser pink. O cabelinho vai ser azul clarinho. Dá pra fazer uma mechinha de cada cor. Então eu vou tentar fazer colorido. Fazer aqui pink também. Nossa, o fundo ficou colorido. Pera que eu quero deixar o fundo azul claro. Assim. E agora aquela outra parte do cabelo. Vamos ver que cor. Será que eu faço com esse azul aqui? Não, acho que não vai combinar. Então será que com esse daqui? Ficou legal, ficou bem colorido. Pronto, agora o olhinho ali dentro vai ser preto assim. Ali por fora vai ser azul assim. O narizinho eu vou fazer bege assim. E ela tá pronta, pessoal. Eu fiz uma unicórnio branca. Acho que ela ficou fofinha. Bem bonitinha. Pronto, e o quadro já está aqui na parede. Olha que gracinha, pessoal. E eu acho que tem espaço para mais um quadro, que é aquele do carrinho, né? Bom, então... o ovinho, pessoal. O ovinho já vai nascer, o ovinho já vai chocar. Então vamos quebrar agora. Pera aí, os animais estão aqui na frente. Dá um espacinho aqui, pessoal. Nossa, agora eles estão todos aqui na frente. Eu preciso de espaço para chocar esse ovo. Pronto, comecei a quebrar o ovo. E o animalzinho que vai sair será... O que é isso? Eu acho que é o urso. Eu acho que é o ursinho, pessoal. Bom, deixa eu dar a mamadeira, então. Eu acho que é o ursinho. Que fofo, gente. Tá tomando a mamadeira. Agora tem que esperar um pouquinho. Vamos esperar, então. Esperar.
Daqui a pouco ele vai pedir para sair dali. Então vou colocar os animaizinhos todos para fazer atividades, enquanto eu leio os comentários para falar os novos dindos e dindas. E o primeiro comentário é da Maria Ribon Júlia. Peter, por favor, o cavalinho vai se chamar Pluto. Me manda um beijo, por favor. E o amigo da onça, eu sou fã de você e do Peter também. Então tá bom. Um super beijo para você, Maria Ribon Júlia. Vamos ver onde está o cavalinho. Cavalinho, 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 cavalinho. Onde você está? Ô, cavalinho. Ah, tá aqui, ó. Achei o cavalinho, gente. E agora o nome dele é Pluto. Ah, eu acho que ela achou a cor dele parecida com um cachorrinho do Mickey, né? Então, cavalinho, agora você se chama Pluto. E a sua dinda é a Maria Júlia. Então, agora vamos para o próximo animalzinho, que é, vamos ver, o hamster. Aonde está o hamster? Alguém viu o hamster por aí? Peraí. Uma pausa para a mamadeira. Pronto. Onde está o hamster? Alguém viu algum hamster por aí? Peraí, o cavalinho, o Pompom tá precisando de comer, o cachorrinho, não é o cavalinho. Gente, eu perdi o hamster. Ah, tá aqui, tá dormindo aqui. Bom, então, né, enquanto ele tá dormindo, eu vou falar que a dinda dele é a Isabel. E ela escreveu o seguinte: dinda do hamster, o nome dele seria Bola de Pelo. Meu nome é Isabel. Então, Isabel, você é dinda do hamster Bola de Pelo. Ok, deixa eu dar a comidinha aqui pro Toby. O Nitorrinco quer uma comidinha também. Bom, agora deixa... nossa, o Félix vai ser arremessado. Ai, o Félix tá com fome. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. E agora esse novo pet vai sair daqui do ninho. Vamos ver? É o ursinho mesmo, gente. Sério, eu não tenho como lidar com tanta fofura. Olha isso. Eu não falei pra vocês, pessoal, que teriam novos animais aqui nesse novo jogo de smoothies. O ursinho é um deles. Ó, ele é tão fofinho. Ele tá pulando e se divertindo bastante. E aqui já está dizendo que se eu colocar o ursinho... Não você, Panda, o ursinho aqui, junto com a coelhinha, vai aparecer um novo ovo roxo. Mas eu não sei onde está a coelhinha. Está aqui, ó, mostrando, ó, colocando na máquina o ursinho mais a coelhinha, vai aparecer um novo ovo roxo. Coelhinha, onde você está? Coelhinha, ô, Bola de Pelo, você viu a coelhinha? Ai, a coelhinha tá dormindo. 1 minuto e 40. Então a gente vai ter que esperar, pessoal. E a melhor maneira de fazer o tempo passar é jogando. Então, vamos jogar de novo o joguinho do Félix. Vamos chegar então agora depois da Lua, pessoal. É lá onde passam, sei lá, os asteroides, onde tem as naves espaciais dos ETs. É num lugar muito distante, pessoal. Então vamos ir subindo e ver se eu consigo chegar até o presente. Mas já vou falar, pessoal, não vai ser uma missão nada fácil. Então eu vou acelerar o tempo aqui e se eu conseguir chegar até lá, aí vocês vão ver. Ah não, pessoal, eu tava tão perto, mas eu caí de lá de cima. Tudo bem. Agora, será que a coelhinha já acordou? Vamos ter que colocar o ursinho aqui e encontrar essa coelhinha. Onde você está? Ah, tá bem aqui a coelhinha. Vamos ver. Vamos colocar ela aqui na máquina. Coelhinha, precisamos de você aqui. Olha só, pessoal, agora vai gerar um novo ovinho. Uou, e apareceu aqui um ovinho roxo, que com certeza vai ser também de um novo animal, um animalzinho inédito. Então vamos esperar 5 minutinhos e enquanto isso eu vou falar que a próxima criança já foi sorteada. E o nome dela é Fire Girl. É isso mesmo? Então tá bom. Posso ser dinda da coelhinha, por favor? O nome dela é Tutti Frutti. Meu nome é Beatriz, amo muito seu canal. Ah, então tá bom, Beatriz, um super beijo pra você. E você é dinda agora da coelhinha Tutti Frutti. Olha só a carinha dela, gente. Tá até pulando aqui na cama elástica, super feliz. Bom, então agora vamos ter que esperar esses 4 minutinhos aqui pro ovinho chocar, mas isso eu vou deixar pro próximo vídeo. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like e escreva aqui embaixo um comentário. Participe se você quiser ser dindo ou dinda de um desses animaizinhos. É só escrever um nome aqui embaixo nos comentários e talvez você seja sorteado para o próximo gameplay. Também me siga no Instagram, comente nas minhas fotos, eu vou adorar conversar com vocês lá pelo Instagram. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações.
notificações para ficar por dentro de todas as novidades. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter. Tchau!